da Paula. Time de comentaristas. Para começar, Tereza Cristina, vira pra cá, Tereza, sambista, mais do que com a gente, Carnaval lá fora. Tem novato no estúdio com a Tereza, hein? Carnaval lá dentro, aqui dentro, carnaval lá fora. Deixa de bateria, desde criança, né? Nós vamos encerrar a filmagem lá fora agora. Muita informação pra gente. Cantora Fernanda Pereira,